Arrume-se comigo para ir para a roça. 2 de novembro de 2024, sábado. Sim, tem um motivo especial para irmos lá na roça. Vamos comemorar o aniversário da minha mãe, prima e meu sobrinho. E nesse vídeo eu vou filmar desde o momento que eu estou me arrumando, ou seja, agora, neste momento, desse vídeo que você está vendo nesse instante, e um pouco do trajeto que nós vamos fazer até chegar lá, e um pouquinho do que acontecer por lá. Vai ter churrasco, vai ter bolo, uma delícia, né? Bom, acompanhe tudo, bora! E mostrando o look pra vocês, peguei minha bolsa e a blusa de frio. Como o tempo está chuvoso, faz frio, fica quente, então é melhor andar prevenida, né? Então vou levar minha blusa de frio e bora! Sometimes like all you want to do is run. Hear me out,
felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva! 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 Deu tudo certo, fomos, voltamos e voltamos também com um pedaço de bolo, uma delícia. Pirulito e bala também, e deu tudo certo, graças a Deus. E agora me preparar, né, pra dormir, porque amanhã é outro dia.